A comunidade de São João do Garrafão, no município de Santa Maria de Jetibá, recepcionou o governador Renato Casagrande com muita música. Foi a forma que os moradores, a maioria de origem pomerana, escolheram para demonstrar a alegria pela implantação dos serviços de telefonia móvel e internet 3G no distrito. Ah, é muito bom, porque temos de comunicar com as pessoas, quando tem um caso de doenças, remédio, tudo mais fácil para saber de um hospital, qual hospital que tem vaga, para a gente poder chegar mais rápido, tudo melhor. Em São João do Garrafão, o governador Renato Casagrande também entregou um caminhão e um trator para os produtores rurais. Outra comunidade rural beneficiada com telefonia móvel e internet 3G é Barra do Mangaraí, no município de Santa Leopoldina. Ao todo, 10 distritos estão recebendo os serviços na primeira fase do programa Comunicação no Campo, da Secretaria de Estado da Agricultura. Em relação ao meio rural, é muito importante o acesso a informações de mercado, de preços, de cotações, e também vai reduzir o tempo da assistência técnica. Os agricultores vão poder interagir com pesquisadores, com extensionistas, por e-mail, por mensagens, por fotos, por diagnósticos de plantas, enfim. Né? Vamos evitar doenças, melhorar o controle de pragas, reduzir o custo de produção e melhorar a lucratividade dos produtores. Agora vamos abrir um edital com mais 71 distritos para a gente ir avançando. Nós agora arrumamos o método de fazer e não podemos fazer tudo de uma vez, porque é por responsabilidade, mas vamos permanentemente com esse Estado mantendo a sua organização para que a gente possa levar felicidade e oportunidade para o homem e a mulher que mora no interior do nosso Estado.